Então, vamos lá, vamos testar aqui, né, a nossa listagem. Botão direito, vou aqui dar um RAM, Unit. Como ele não tem o ignore, você tem que tirar, né, e não deixar em nenhum outro, ele vai fazer o teste aí da listagem. Então, ele listou certinho, ele puxou todos os dados do meu banco, né, eu só tenho dois registros. Se você quiser fazer um outro cadastro, ele vai gerar o terceiro. Quando você listar de novo, ele vai estar aí. Ok, isso aí a gente já tinha visto no anterior, né, quando nós trabalhamos o Hibernate. Ele tem muita coisa interessante, tá joia? Então, quem quer realmente aprofundar, eu aconselho que acompanhe, né, o curso anterior. Aqui no buscar, ele vai dar nenhum registro encontrado. Por que que ele vai dar nenhum registro encontrado? Eu fiz aqui rapidamente sem explicar, então ele deu por quê? Porque eu estou buscando o terceiro registro. O L é porque é long, né? Os nossos códigos, eles foram criados aqui na... Vamos verificar aqui, ó. Na nossa classe, nós temos o nosso generic, ok, que vai salvar. Nós fizemos um objeto genérico, só para não perder muito tempo aqui, eu vou explicar ele, dentro aqui do meu domínio, generic domain. Ele é um long código. Então, toda vez que você for dar referência do código, você vai ter que passar esse objeto como um L. Isso aqui também eu já tinha explicado anteriormente. Então, aqui, vai, em vez de ser o código 1, código 2, vai ser o código 1L, código 2L e assim por diante. Vou buscar 1. Ó. Se eu rodar novamente aqui, ele vai trazer o código 1 para mim. Se ele não encontrar nada, ele dá essa mensagem que a gente tinha inserido. Ó. Mas como ele vai encontrar, ele vai trazer o código 1 agora. Da outra vez era o 3, ele não encontrou. Agora aqui ele traz para mim o registro 1. Ó. Perfeito. Então, funcionando também o nosso método aí, né, de buscar. Aqui é só chamando ele mesmo. Isso aqui é só para ele mostrar o código primeiro, aí vai dar um tracinho para separar, vai mostrar a sigla, vai dar um tracinho, vai mostrar o nome aqui do estado. Então, é somente uma forma aí de chamar. Vou ignorar ele, né, colocar o ignore para ele não listar de novo, e vou testar a exclusão. A exclusão vai ser de qual registro? A tal do registro 9. Ou não tem registro 9, eu tenho registro 1 e 2. Vou deixar ele excluir o registro 2. Vou tirar esse ignore aqui e dar um Ctrl S, né? Se não tiver nenhum registro foi encontrado para excluir, ele vai mostrar isso aqui. Se eu deixasse o 9, por exemplo. Como ele existe, ele vai mostrar que foi removido e vai remover na base de dados. Então, um S. Vamos executar. Ó. Registro removido e me mostrou qual registro foi removido. Isso aqui a gente não tinha acrescentado no outro, não, mas nesse aqui eu acrescentei. Então é só uma linha, é da mesma forma que ele lista aqui assim me mostra, ele mostra o registro que é removido. Isso é interessante aqui só para a gente saber, né, ter uma noção melhor de qual foi. Claro que se você vir aqui na base de dados, ó, e atualizar, ele vai ter sido removido. Agora, esse primeiro aqui é o único que sobrou. Então no método editar, eu posso editar só ele, ó. Então eu vou editar o registro 1. Aqui é o registro que eu estou passando, é o parâmetro que eu estou passando para que funcione o registro. Se não, o parâmetro aqui não for encontrado, ele vai mostrar nenhum registro encontrado. Caso contrário, ele vai fazer aqui a modificação do meu registro. Só que aqui, ó, pode você deixar para ele mudar aqui para o estado de Santa Catarina. E aí ele vai dar uma mensagem depois falando que o registro era tal e foi mudado para tal aqui que eu inseri. Vamos rodar novamente. Ó, vai falar que o registro era. Opa, nenhum registro encontrado. Então temos aqui um problema. Por quê? Porque eu tenho o registro número 1 do meu banco de dados, certo? Ah, não, é porque já até sei. Estou explicando ele, estou achando que eu estou testando ele, mas eu estou testando o excluir, porque eu esqueci de pôr o ignore ali. Vamos lá novamente. Achei que tinha um problema com o método. Eu tinha testado todos, não é possível aqui. Então, beleza, ó. Registro editado antes era o de Minas, certo? E aí ele fez aqui a execução. Esse Hibernate é o comando Hibernate aí fazendo a atualização dele. E aí ele ficou dessa forma. Mas o que vale mesmo é o banco de dados aqui. Então, se você atualizar, ele tem que estar com o registro modificado. Perfeito. Vou só aqui colocar o ignorar para ele novamente. E vou tirar aqui do salvar, porque como eu fiz esses testes, né, sumiu algumas informações. Então, eu vou registrar mais aqui. Então, posso fazer o seguinte: botão direito, vou testar aqui mais um. Ok. Ah, vamos supor, eu quero que ele salve mais de um de uma vez. Então, posso pegar aqui, ó, duplicar isso aqui, colocar estado 2. Ó.
Minas Gerais, MG. Aqui pode ser Rio de Janeiro. Beleza. E aqui eu tenho que chamar os dois, é claro. Estado 2. Ctrl S e vamos executar isso aí. Ó, vamos ver se ele inseriu mais três registros, né? Um de antes, que era o São Paulo, e mais dois aí. Beleza, então está funcionando aí perfeitamente. Eu já tenho todos os métodos testados. É importante que você faça isso, né? Faça pelo menos o primeiro teste em tudo. Para quê? Depois, se eles estiverem funcionando, já que dentro do meu domínio, dentro do meu generic, eu já posso chamar em qualquer outra tabela que vai funcionar perfeitamente.